Fala aí pessoal, beleza? Bora para mais um vídeo aqui do canal Criativo com Marcos FB. Pessoal, vou fazer um videozinho rápido aqui, só para mostrar para vocês aqui, ó, uma das espécies de peixe que eu crio aí no meu tanque. E um colega me encomendou para fazer uma peixada. Aí resolvi fazer um vídeo aqui, pessoal, para estar mostrando a vocês o tamanho desse peixe e o peso. A gente vai estar fazendo aí a medida aí e pesando também. Pra quem não conhece, pessoal, esse aqui é a matrichã, tá? É um peixe muito saboroso. Pra quem faz pesca esportiva, é um peixe muito agressivo também pros pescadores. E aí, pessoal, a gente vai estar pesando aí e tirando a medida aqui. Deixa eu pedir uma ajuda aqui, minha cameraman. Aqui, pessoal, ó, eu estou dando pra vocês verem aí, ó, 43 centímetros, tá passando até um pouco de 44 centímetros. Essa aqui, vamos ver essa aqui, se ela tá do mesmo tamanho. Mesmo tamanho, pessoal, ó, 44 centímetros, regula tudo o mesmo peso, regula o mesmo peso, mesmo tamanho. A gente vai estar pesando aí pra ver quanto que tá dando cada uma. Isso aí, pessoal, só pra vocês terem uma ideia, entendeu? Vocês vezes que vale a, pra vocês saberem que vale a pena estar criando seus peixes aí no sistema de aquaponia, que é muito satisfatório, pessoal. Você tá podendo tirar seu próprio peixe. Como eu falei, pessoal, esse aqui já tá vendido já com um colega meu, que ele fez a encomenda. Vou estar pesando aí pra ver o peso. Trouxe pra cá, pessoal, pra sombra, porque o sol tava um pouco atrapalhando, tava dando pra ver direito. Vamos tentar aqui agora, pessoal, pra vocês terem uma noção mais nítida. Porque lá o sol tava atrapalhando um pouco. Aí, pessoal, 2,293 kg. Entendeu, pessoal? Agora tá mais nítido aí, que lá o sol tava atrapalhando um pouco. 1 kg. Aqui, pessoal, essa aqui deu 1,165 kg. Tá mudando um pouco ali, mas é isso aí. Agora a gente vai ver as duas, pessoal. Ver qual o peso das duas aí. Olha lá, pessoal, 2,4 kg. Tá dando as duas aí, 2,4 kg. Entendeu, pessoal? Eu quero deixar pra vocês bem claro aí, pessoal, como vale a pena isso, que tá com os seus próprios peixes. É um peixe bonito aí, ó. Estão vendo aí, ó, a matrichã, é um belo de um peixe. Pessoal, espero que goste do vídeo. Se gostou aí, ó, peço que deixe aquele like, aquele joinha pra estar fortalecendo. Quem não é inscrito no canal, peço que se inscreva. Entendeu? E até o próximo vídeo aí, pessoal.